Fala galera, e aí, como vocês estão? Olha nós aqui, ó. Galera, vim aqui fazer um vídeo aqui, ó, pra mostrar pra vocês aqui. Tava pra São Paulo esses dias. Tô passando na casa da minha avó, na casa da minha tia Dilda. Um abração, tia. Assista no canal aí. Então, satisfação ter a senhora como audiência. E tamo aqui, ó. Fui lá na casa dela, peguei muda de cana caiana, galera. Vou fazer muda aqui no norte, aqui eu não tenho cana aqui. Vou plantar cana aqui. Muda de cana caiana. Fui lá na casa da minha avó, lá na casa da Gilda, minha tia. Então vamos pra cima. Vou plantar aqui no canteirinho que nós tem ali. Aí depois eu acho um lugar melhor pra quando ela brotar, pra transplantar. Mandar um abraço pro meu tio Ziquiel. Tô na casa dele embaixo. Acompanha nós também aí, ó. Vou plantar cana lá. Enquanto eu vou ter uma muda com ele lá também. Tô vendo.
Trabalho, é trabalho. É, amor? Olha.